Muito obrigado, senhor presidente, ministro Ricardo Lewandowski, senhoras senadoras, senhores senadores. Senhor presidente, lamentavelmente o prazo de 10 minutos é muito exíguo, mas vou tentar aqui fazer uma brevíssima síntese de alguns aspectos mais relevantes desse processo. Em primeiro lugar, o debate central, e nós devemos voltar a ele todas as vezes, se trata sobre a questão orçamentária. Qual é a competência do Congresso Nacional sobre a matéria orçamentária? A competência do Legislativo é abrir a dotação. Não cabe ao Poder Legislativo executar o orçamento. A execução do orçamento compete ao Poder Executivo. Portanto, é bom lembrar isso permanentemente, eu tenho insistido, a questão grave nesse processo é a abertura de dotação, porque é exatamente a abertura de dotação que é monopólio, é privativo do Poder Legislativo. E o que diz o artigo 167, inciso 5, tão decantado nesse processo? Que são vedados, inciso 5, a abertura, repito, a abertura do crédito suplementar sem autorização legislativa. É permitido, pois, desde que haja uma prévia autorização legislativa. No caso que está sob exame, no caso concreto, houve autorização legislativa, ela ocorre de acordo com o artigo 4º da lei orçamentária. Todavia, o artigo 4º da lei orçamentária, eminente senadora Aloysio Nunes, traz uma condição. A condição é a compatibilidade desse crédito que está sendo aberto e não executado com a meta estabelecida para o ano. Eu insisto na questão do aberto e não executado, porque nesse processo não há nenhum interesse, zero de interesse, com a questão de contingenciamento. Contingenciamento não é matéria desse processo, a despeito da insistência da defesa em dizê-lo. Voltemos, então, à compatibilidade. O único requisito é essa compatibilidade. E aí, foi muito falado, inclusive, aqui pela manhã, que é impossível fazer a compatibilidade com a meta, já que a meta, de fato, e nunca se disse isso, a meta é anual. Se percebe o seu final cumprimento ao cabo do exercício, evidente. Mas a sua trajetória é anual e a compatibilidade que permite a exceção é vista a cada abertura de decreto, que ocorre não no final do ano, mas em maio, abril, junho, quando surge a necessidade do crédito suplementar. Eu quero fazer aqui uma analogia muito singela. O aluno, para passar de ano, senadora Anamélia, ele precisa da nota 6 no final do ano. Durante os bimestres, ele tem as suas notas parciais. Se ele vai mal no primeiro bimestre, no segundo bimestre, toma 2, 3, entra em recuperação, é evidente que os sinais dessa trajetória sinalizam, demonstram de maneira clara, translúcida, transparente, que ele não será aprovado. Então, naquele período que ele está nessa aprovação, ele não poderá se divertir, ele vai ter que dedicar mais tempo ao estudo, ele não terá benesses, não terá privilégios. É exatamente isso que ocorre. E qual é a benesse, o privilégio que foi dado excepcionalmente ao Executivo? Abrir, não executar, abrir o crédito adicional, o crédito suplementar. Ora, se ficar comprovado, está comprovado as escâncaras, de maneira exaustiva, ad nauseam, que não havia compatibilidade, por, inclusive, uma confissão do Poder Executivo, que encaminha em julho o projeto, o PLN 5, que diz que a meta não será alcançada, como dizer que há compatibilidade? Ou o artigo 4º tem uma expressão, que eu perguntei ao ministro Barbosa e ele não respondeu, que não tem valor. Esse, a condição, desde que haja compatibilidade com a meta, não teria valor nenhum. Então, salta aos olhos, de modo muito claro, que esse artigo foi, lamentavelmente, desrespeitado, porque não há que confundir a abertura do crédito com a sua execução. Foi feita propositalmente uma confusão. E eu até reconheço que isso é estratégia de defesa. Fez bem porque é a estratégia da resposta. Mas, de maneira cabal, clara, líquida, nós estamos diante de um caso em que houve desrespeito ao artigo 177, inciso 5. A compatibilidade com a meta não ocorreu e esse exemplo que dei me parece que demonstra de modo muito singelo que ela é possível e assim deve ser feita, porque a meta é anual, mas para o seu alcance ela tem de ser verificada bimestralmente e o privilégio não pode ser aberto durante a ocorrência de fatos que estão lançando nódoas e dúvidas sobre exatamente a possibilidade de alcançá-la. Na abertura do crédito, não na sua execução. Discute-se ainda a questão da autoria, que não havia autoria ou dolo da senhora presidente ao exarar, ao editar esses decretos. Ora, a autoria é indiscutível, porque lá está a sua assinatura. O comando é tão claro que, como eu perguntei também ontem e não foi respondido,
em novembro de 2015, por meio do decreto 8555, a senhora presidente delegou ao ministro do Planejamento a competência para editar esses decretos de crédito suplementar. Por que o fez? Exatamente porque estava confessando por esse decreto a sua, não só autoria, já notória, mas mais do que isso, o seu controle, a sua decisão, o seu conhecimento sobre esses decretos. Porque se fosse o sistema parametrizado, no qual ela tão somente assina, sem nenhuma responsabilidade, e lembremos que nós estamos diante de um crime de responsabilidade, não havia necessidade de baixar esse decreto, delegando tais poderes ao ministro do Planejamento. Indaga-se ainda nesse caso que houve um precedente em 2001 e outro em 2009, referente ao Fernando Henrique Cardoso e a Lula com casos semelhantes. Em 2001, a vigência era de medidas provisórias, com uma situação completamente distinta. E no ano de 2009, o próprio Tribunal de Contas explica a situação. E eu trouxe no relatório, estranhamente, isso já foi lido aqui por alguns dos nossos pares, mas é esquecido toda hora. O Tribunal de Contas da União, expressamente, está na página 94 do relatório, diz, com todas as letras, que esse fato, que teria sido ocorrido em 2009, constante declarado pela AGU, não foi objeto de análise no relatório de contas do governo daquele exercício. Portanto, não há que se falar em alteração de entendimento do TCU acerca da ilegalidade da ausência de contingenciamento concomitantemente de abertura do crédito suplementar com base em alteração de meta fiscal. É expresso. Não há lógica em depreender que a ausência de ressalva e ou recomendação específica a despeito desse tema nas contas de 2009 significa que o TCU aprovou tacitamente todos os atos, procedimentos, etc. É expresso, é o próprio TCU interpretando a si próprio, aliás, como disse muito bem a defesa a respeito do procurador Ivan, é o próprio TCU dizendo, não houve mudança de entendimento, não houve mudança de entendimento. E ainda com referência a essa mudança de entendimento, e lamentavelmente, como eu disse, presidente, o prazo é curto e não vou estendê-lo, nós tivemos também uma questão relativa às pedaladas, que foram discutidas hoje pela manhã. Foi indagado pelo eminente e muito competente advogado da defesa, meu amigo doutor Zé Eduardo Cardoso, sobre a questão de por que as pedaladas dos anos anteriores não foi acusada, indigitada, reclamada pelo Congresso, pelo Tribunal de Contas, simplesmente porque ninguém sabia. As estatísticas não apuravam. Ninguém tinha ciência que havia esse passivo. Isso só surgiu quando o Banco Central recebeu a determinação do Tribunal de Contas, a partir do relatório de 2014, que surgiu em razão das reuniões do próprio Tesouro em 2013, para que então surgisse a determinação ao Poder Executivo que revelasse à sociedade, ao mundo, que essas pedaladas existiram e os seus valores. E o famoso quadro mostrado aqui por tantas pessoas, a partir de 2001, 2000, só ficou conhecido em razão disso. Até então, não havia conhecimento. Ora, se ninguém conhecia, como seria possível punir, sancionar algo que era desconhecido de todos? Então, isso é um ponto muito importante que tem de ser observado. E, por fim, eu me permito aqui, tão somente em homenagem à defesa, que gentilmente, senhor presidente, inclusive me nominou um prazo com meu nome, é claro que eu fico muito feliz com essa homenagem, mas insistir naquilo que perguntei ontem, independente de um prazo que me foi nominado, eu queria conseguir entender, e peço até o concurso de todos, o paradoxo que está na defesa da senhora presidente, um documento que ela entregou na comissão especial, quando ela disse, por escrito e assinado por ela, referente às operações de crédito ilegais, não há prazo para o pagamento. Três linhas depois, no mesmo parágrafo, há apenas um mero atraso no pagamento. Se alguém, em sã consciência, superar o paradoxo de me explicar como é possível haver atraso se não há prazo para pagamento. Suponho que o atraso decorra exatamente de um prazo. Se a própria defesa diz isso, percebe que a questão do prazo é uma peça fundamental. E nós percebemos que o abuso que aconteceu ao longo dos anos, o não pagamento das pedaladas pelo seu desconhecimento, culminou em 2015. E só houve o pagamento porque, de fato, houve a determinação expressa do Tribunal de Contas. Lamentavelmente, o tempo é muito exíguo, senhor presidente. Poderia tecer aqui muitas outras considerações, mas
obediente ao prazo que me foi conferido, como a meus colegas, eu agradeço muito a participação e reitero a todos os nossos padres, de fato, o que está no meu relatório de pronúncia, qual seja, a meu juízo, com todo respeito, os crimes de responsabilidade ocorreram e, por isso mesmo, nós temos, volto a dizer, na minha opinião, a possibilidade e a necessidade da votação pela conclusão desse processo e, de fato, a apenação de acordo com o que está na Constituição da República, dada a ocorrência dos crimes de responsabilidade. Muito obrigado.